Não, mostra agora que já pode. Só agora? É. Esse carro fica pra outra face. Ali não é um lugar muito bom pra ir, não, mas nós estamos indo. Eu gostei do pneu dele. É legal, né? Aham. Você quer calibrar, tudo parece um pneu real. Aí, ô Dair. Quando eu. Esse aí é pra testar o downforce. Ah, esse vamos lá, daqui um bom. Tá vendo, Dair? Relação 9,45, ó. Tá vendo? Você queria um vídeo testando a baixa na descida? Tá aí, ó. Ele tá controlando aqui, ó, pai. Aham. Pode pedir, gente. Faz. Olha, bateu. Vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Sim, viu? Fora, deixa ali. Ô, Gui. Ô, Gui. Tem cheguei a derrubar, viu? Eu também. Eu cheguei a entrar certo, ele caiu. Vai. É fácil, mas olhando de lado é mais. Thank you.
povo, coisa feia aqui. Dá uma olhadinha aí. Coisa feia, mas passou. Legal se tivesse até um bonequinho ali dentro. Que legal ele anda! Que massa! Como que ele vai sair? Ele tem um fuzil que tá dando. Olha que massa! Agora tem um carro muito de verdade nele. Mas que pequeno. Oi! Subiu mascando.
Boa tarde.
Aí, galerinha, já tá escurecendo já. Então, as luzes da Pajerinho, que parecem muito fracas, e as luzes de serviço, lá consegue ver ali, ó. Aqui, ó. Consegue ver iluminando ali. Isso aí é o suficiente para você meter o carro num buraco desse aqui já anoitecendo, ó. Eu consigo ver onde tá indo as rodas. Então, show de bola. Não precisa ser aquele xenão, né? O pessoal põe um xenão que aparece até no vidro lá, ó. Deixa eu abaixar aqui para vocês enxergarem. É só um, como é que se diz, um... Eu tô num lugar bem feio aqui, na verdade. Mas é para mostrar mesmo a eficiência do negócio. Eu tô filmando no modo excesso de brilho aqui. Já tá se pondo o sol já. Já se pôs o sol, né? Mas ó, só pra vocês verem aí. Coisa mais linda. Então, pra quem gosta de iluminação, caso de tirar raio-x, tudo bem. Nossa pegada aqui é essa. Olha o lugar aqui pra vocês verem aqui, ó. Que eu passei agora, ó. Valeu, pesada. Tamo junto. Conseguem ver a luz de serviço lá das rodas, pessoal? Ó, a luz agora corrigiu. Tá vendo lá, ó? Olha que seria aquele clarão lá de trás das árvores lá. Aí o contraste da luz fica em evidência. Olha que da hora, pessoal.